Olá pessoal! O cenário corporativo está agitado nos últimos dias. Temos aí a temporada de resultados do quarto trimestre e também outras notícias, como a fusão da Ares e Grupo Soma, a possível divisão da Natura e Avon, a OPA da Cielo. Então aí, quer saber mais sobre todas as notícias que saíram? Começa agora o Radar da Semana! Eu sou Marcelo Gutierrez e aqui comigo Gerson Zanorense. E Ema, começando o nosso tradicional podcast, falando mais de agenda corporativa, micro, ações, né? uma tendência que a gente espera que se mantenha para esse ano aí, sair um pouco desse turbilhão macro, que apesar de janeiro ter perturbado a gente de novo, é, começar a falar um pouco mais de bolsa né, direto aqui, que, que é a nossa praia. É, aquilo, até que você falou no morning call hoje, né, Gerson, que eu achei interessante. Uh, a gente vai continuar observando, né, toda aquela a tendência do mercado, o que estão que esperando de taxa de juros nos Estados Unidos, mas no fim do dia, né, ver o resultado das empresas, ver o número ali, é o que, que a gente consegue saber se é o investimento... Está dando um retorno. Né? É, acho que a parte macro ela tá, acaba trazendo bastante né, volatilidade, talvez de curto e médio prazo, né? em que momento a bolsa sobe, em que momento você tem os triggers de liquidez, e aí você tem a performance nas ações, mas no médio, para longo prazo, né, que é o que a gente olha aqui na parte de bolsa, o que vai fazer diferença, a gente vai ganhar dinheiro ou não, é acertar bem os, as empresas que a gente vai apostar olhando os balanços, né? as perspectivas de lucro, de fusões, aquisições, que a gente vai discutir aqui agora, então muitas vezes a gente. O macro até dá as oportunidades para a gente comprar as empresas baratas, dado uma questão mais né, de aversão a risco generalizada. Mas para a nossa praça aqui mesmo, que é né, a bolsa, é debruçar sobre os balanços aqui e comprar empresas baratas com boas perspectivas de lucro e, e aí ficar sem olhar, vamos dizer assim, home broker por um tempo. É nisso aí que se constrói a riqueza. Né? Exatamente. Então, para apresentar aqui a nossa mesa, Bruno Lima, que é analista sênior de ações do Research aqui do BTG. E aí, tudo bem, pessoal? Bom. Essa semana tá demandada a área, né? Bruno? Tá demandada, tá demandada. Temporada de balanço tá, começando a ganhar cor. Tá correria, muito resultado, muita coisa. Acelera depois do Carnaval, né? Mas já saiu bastante coisa interessante desde então. Sim, vamos detalhar tudo. E também aqui com a gente, Luiz Molo, que é analista de ações também do Research. Bom dia, pessoal. Bom dia, Gerson, Marcelle, Bruno. De fato, o ano começou, começou acelerado já. Vamos, vamos ver o que está acontecendo aí. Então vamos lá, vamos começar com os resultados. Eu acho que aí nos últimos dias o maior destaque é os bancos, né? A gente viu ali na quarta-feira as ações do Bradesco caíram cerca de 15% após o balanço. Também a gente viu os resultados do Itaú, com as ações subindo na terça-feira. Ainda nesta quinta-feira tem resultado do Banco do Brasil. uns dias antes saiu do San... é, saíram os números do Santander. Então como Hoje que saiu vocês? Inter, viram? Né? Inter, então como que vocês viram aí esse setor financeiro? acho que o lado o, o, o lado interessante é que basicamente tudo que a gente já vinha estimando ali pré-temporada de quem seria, quer dizer, o Banco do Brasil não saiu ainda, né, mas a gente na, na, lá atrás a gente imaginava que Itaú e Banco do Brasil fossem ali os destaques positivos da temporada. Itaú até o momento é o destaque positivo da temporada. O Inter também veio com resultado bom hoje, tendências boas separando aqui as discussões o Itaú ele veio com o que, que chamou muita atenção no resultado do Itaú menos o número pelo número e muito mais a questão do, da qualidade do, do balanço Às vezes a gente fica muito apegado ao que não né, o número que aparece na tela se é o, né, o lucro líquido veio acima abaixo do esperado mas o que importa é a qualidade do número no final do dia se é, foi um número acima do esperado com qualidade que foi o caso do Itaú né pouca coisa mas isso acaba sendo mais importante. Então a gente vê a parte da implança muito bem, esse depressão de serviço, é, crescimento da carteira de crédito, é, tudo muito saudável é, e, a, e as tendências, né, para frente também se mostram muito positivas. É, teve a questão da né, cereja do bolo ali que foi o pagamento de dividendo é, e mesmo e dado o capital ainda folgado que o Itaú tem, a gente também não é, ficaria nem um pouco surpreso se mais dividendos né, mais, mais relevantes viessem no, nesse ano. Então essa foi a grande tônica ali do número do do, resultado do Itaú e é por isso que de fato, como a gente escreveu, o banco escreveu, né, ele merece realmente ser um banco que negocia com uma, um múltiplo, um prêmio de múltiplo vis-a-vis -vis os seus pares. Santander veio também aí provisões mais altas, a questão de inadimplência pior, né, ali na é, e aí, Bradesco, idem. Né? Bradesco veio justamente com uma carga de expectativa relevante. É, o mercado tinha subido 8% já. No... O pessoal tinha antecipado, talvez um guidance até melhor. Então, né? Exatamente, acho que o mercado estava ali numa expectativa é, do plano né, de, de reestruturação, né, de tudo que está sendo feito pelo, pelo novo CEO, é, o, o Marcelo Noronha. Uh, então, acho que o mercado, foi, o mercado foi criando uma expectativa em relação a isso. Isso levou, como o Gerson falou, esse movimento de preço melhor. Teve então, a própria também, discussão do Itaú, puxou né, de certa forma nesse momento. Uh, mas o que a gente viu foi que, do o bottom line ali, né, da história, é que realmente a recuperação da rentabilidade do banco ela vai demorar um pouco mais para vir. Uh, na nossa opinião, um ROI, que é o retorno do seu patrimônio líquido. Compatível ou, ou levemente acima do custo do capital, esse número só deve realmente chegar lá em 2026. O isso deve chegar nesse número lá em 2026. O ROI do, do quarto tri foi 7%. Ali, quando você olha a forma de você precificar ações de bancos, normalmente quando o banco está entregando a rentabilidade do seu patrimônio muito abaixo do seu custo né, do, de capital, capital acionista, uh, ele deveria ser negociado abaixo do valor patrimonial pré resultado, o Bradesco estava sendo negociado 1 .1 a 1.1 vezes o valor patrimonial, o que mostra de fato que o, ca... que o ativo já estava precificando uma recuperação, uma tendência de recuperação de, de ROI. E o número, como eu falei antes, mostrou que vai demorar mais. Uhum. Então, o papel devolveu né, boa parte do, do mov... aliás, todo o movimento de alta recente mais um pouco. E pós o resultado, o Bradesco está negociando 0.93, 0.95 valor patrimonial. O que de certa forma conversa mais com a questão do ROI recorrente. É, e a nossa opinião é que bom, vai ficar realmente agora, é, fica meio no aguardo, vai ser um processo um pouco mais gradual. É, e naturalmente você tem ali agora uma, esse gap de múltiplo entre Itaú e Bradesco, ele abrindo ainda mais. Em relação ao Banco do Brasil, a gente acha que as tendências vão ser boas. É, obviamente a gente tem que entender também, escutar um pouco mais o, o, o management em relação a alguns é, riscos, entre aspas, de que o mercado enxerga, né? alguns receios que o mercado tem que é o, a questão da parte da carteira agro relacionada à quebra de safra e a questão da exposição ao Banco Patagônia, que é um banco, banco argentino. Acho que, enfim, o, o mercado está carregando um pouco de uma parte do mercado, né? Tá carregando um pouco ali de dúvida em relação ao efeito dessas duas frentes. E o Inter hoje, é, boa tendência de, de inadimplência também. É, poxa, parte de, de ele mostrou uma evolução do ROI, apesar de ainda estar bem abaixo é, ali do seu do custo capital acionista, mas o que é importante, né, para esses bancos é de fato a tendência da, da rentabilidade e realmente o terceiro tri veio forte, o quarto tri veio bem, mostrou um aumento é, também do roi A gente está na margem um pouco mais positivo, apesar de hoje a gente ter algumas outras preferências quando a gente pensa em, né, entre aspas aqui no subsegmento de bancos digitais. Mas, de, de novo, assim, acho que vale ressaltar: após o resultado, a gente ficou normalmente até mais positivo com a história de Inter. E a Cielo, Bruno, saíram os resultados nessa semana também, mas eu acho que o que chamou mais atenção foi a notícia ali de que os da acionistas, é, Banco do Brasil e o Bradesco pretendem fazer a OPA, né? É, então, assim, isso, o mercado, e aí vai nesse ponto do gestão, quando teve o anúncio da OPA da Cielo, o Bradesco até reagiu muito bem, naquele dia subiu, que os seus 5%. E por que que isso aconteceu? Lá atrás, em 2012, quando você tinha, na época, você tinha Redcar e Visanet listados. A é, Visanet é, é a Cielo de hoje. Né? E as duas adquirentes, né, basicamente um duopólio naquela época, retorno seu patrimônio líquido absurdo. Quando o Itaú faz a, a proposta lá atrás de fechamento do capital do rede, da rede, é, pessoal, enfim, a, a cabeça do Itaú era de: bom, isso aqui no, cap, no mundo do capital, se eu fecho capital disso, eu consigo integrar. Isso de forma muito mais rápida e com muito mais agilidade para o meu segmento principalmente de pequena e média empresa, né? Segmento de PJ, PJtinha e PME. Uh, e aí o mercado bom. Isso aconteceu. O mercado começa começou a verificar que a evolução do business de PME do Itaú realmente foi muito boa. Os resultados melhoraram muito ao longo do tempo. A gente entende que uma boa parte disso, uma parte significativa disso, é realmente devido ao fechamento do capital da rede, e o fato de ter integrado todo na sua operação. E, obviamente, o mercado sempre se questionou ao longo do tempo se isso, em algum momento, poderia acontecer com a Cielo. O novo senhor da Cielo, Massa Noronha, ele conhece muito bem o business da Cielo. É, e é um, é um executivo ligado ao mundo do, do varejo. É... E esse anúncio da OPA, que a gente até escreveu né, na semana passada, retrasada, é, aventando a possibilidade disso acontecer, aconteceu até mais rápido do que a gente esperava, a proposta né, da OPA. Então, quando o papel andou, o papel, naquele momento, precificou um pouquinho desse benefício que o mercado viu na história do Itaú e da rede no passado, e se isso, né, se poderia se repetir no caso do, do Bradesco. Então, Bradesco, e aí também tem, obviamente, Banco do Brasil, né? Os dois ali poderiam se beneficiar. Tem, obviamente, algumas dúvidas, né? Porque você tem Catena lá dentro da Cielo, como é que essas coisas vão, é, vão funcionar? Mas a gente vê pro business de banco, para Bradesco e para Banco Brasil, a gente enxerga com bons olhos a luz do que aconteceu, como eu falei antes, na experiência rede e, e, e Itaú. Tá? Então, acho que nesse ponto, a OPA ali 535, que é o preço, né? Na época lá atrás. O Itaú, a primeira proposta, foi fechar o capital da rede, acho que a preço de mercado, e depois teve um, pagou um pouco um prêmio. Confesso que agora de cabeça não é exatamente, mas é, pagou algum prêmio para fechar capital. Uh, então, a ponto de partida é esse 6%. Pode variavelmente ter alguma negociação, pode ter algum ajuste, mas enfim. Eu acho que é muito mais. Nos parece que é muito mais esse norte. É, integrar. Colocar esse business de adquiência e, e as partes que existem ali dentro da, da Cielo, principalmente cateno, que é muito relevante, para dentro da estrutura de banco e ganhar agilidade e sinergia nesse mundo de, de PME. Entendi. Bom, para lembrar, né, OPA, é uma oferta pública de aquisição Isso. de ações, então Fechamento os acionistas. De capital, né? Fechamento de Exatamente. capital. Então, é o posto do IPO, né? Pra Exatamente. Que... Você compra, você oferece um preço, compra todas as ações é, em circulação. E depois você deslista essa companhia, fechando o capital dela. Então, uma dúvida. E se é, você falou ali uma negociação né, no preço de ação? A, que está sendo falado é R$ 5,35. Então, os acionistas eles vão negociando ali para entrar num preço. Se algum investidor não, não gostar do valor, como que acontece isso? Então, você tem outras. É, é, em outras ocasiões de OPA dependendo né, da visão dos minoritários e da relevância dos minoritários, enfim, porque você tem que realmente Seguir é, a maioria é, também. Né? Você tem que se oferece uma proposta fechamento de capital. Mercado tem uma, você tem um nível mínimo de, de aderência ali da da OPA. Então você precisa de um mínimo né, do teus acionistas é, aderindo àquele preço. E se você não atinge aquele mínimo, você eventualmente tem que oferecer um preço um pouco maior. A gente, nesse momento, é muito embrionário dizer que isso vai acontecer. Uhum. A gente não tem absolutamente nenhuma informação em relação a isso. É, mas olhando casos passados, isso aconteceu algumas vezes em outros eventos de, de fechamento de capital. Bom, seguindo até na. A gente vai mudar um pouco de setor, né? A gente vai sair do financeiro e vai para varejo, mas também mudanças aí no mercado, né? A gente viu o um anúncio da fusão da Arezo com o grupo Soma. Que na verdade é mais um, uma aquisição, né? Porque a Soma vai sair da bolsa. Como que, como que vai ser isso? É, na, na verdade, a gente inclusive viu uma reunião recente agora com o CEO e CFO de ambas as companhias, Ares e Grupo Soma. E ali foi, foi melhor entendido que de fato a Ares vai incorporar a, o Grupo Soma. E, e vai ser construída uma companhia gigantesca com receita de 10 bilhões de reais, um lucro de 750 milhões de, bilho, milhões de reais, isso considerando o número de 2023. Então, de fato, vai, vai ser criada criado aí um, um gigante da, da moda aqui no Brasil. Eu acho que isso mostra também um pouco do o mercado de capitais começando a aquecer. Né? A gente uhum. até teve uma onda aí no ano passado de bastante Follow 11, né? como a gente fala, né? mas muito mais para estruturar capital, para estruturar dívida. E pouco talvez pensando na expansão. Né? Acho que o que a gente começa a ver agora é sinais de fusões e aquisições. Né? A gente já começa. Até estava discutindo com a turma aí para abril, aí, tudo constante, de teriam até possíveis IPOs para ter é. É, no mercado. Então, acho que a agenda começa a ficar melhor. Né? Acho que é bem verdade que a gente teve um janeiro um pouco diferente do que o mercado esperava. Até teve o IPCA agora que saiu há pouco tempo também. Pior do que o mercado esperava, né? Que os juros estava abrindo, então acho que a gente terminou o ano numa quase euforia, vamos dizer assim, e janeiro foi um período de talvez voltar para a prancheta, fazer um pouco mais de conta e ver que talvez o caminho não vai ser tão direto assim né, para a queda de juros aí no mercado desenvolvido, que no final do dia é o que dita o ritmo. Né? Mas, na média, a gente já começa a ver conversas mais positivas. Né? A gente teve mais um corte Selic, março está contratado mais um. É, desse mesma magnitude, então o mercado vai pouco a pouco, às vezes nem sempre na velocidade que a gente gostaria, mas o que a gente tem desde o ano passado é apesar da velocidade, talvez não ser o que a gente gostaria o caminho, ele é um caminho melhor de debate, é né? um caminho de expansão monetária, é um caminho de mercado de capitais mais ativo, saída de fluxos, as mudanças que tiveram na renda fixa recente também na legislação podem trazer mais recursos para fundos imobiliários para ativos listados né? para diversificação de investimentos então, acho que a pauta em si é a maneira né? nessa parte de, de, de discussão. Agora a gente volta para o debate do ano passado. Em que momento acontece? Né? É. Igual foi ano passado, ali, novembro e dezembro, que teve o grande estalo ali, de, de performance. Né? De, de novo, a gente nunca vai conseguir acertar. Né? Se é depois do carnaval, se é março, se é abril, se é maio. A gente não vai conseguir nunca entender né, e precisar o exato momento, mas vai se construindo um cenário e inclusive né, as quedas recentes da bolsa alguns papéis também criam oportunidades de comprar papéis de contato né muito cliente ligou para mim assim em dezembro poxa perdi né caramba fiquei de fora mais uma vez né no, no aloquei em ações o mercado fez aí o CDI do ano em quatro dias não sei que e tal aí veio janeiro o mercado caiu em vez de né, alto mal local que estava querendo em dezembro preferiu ficar de fora então é difícil vencer né, essa o psicológico, né? esse frio nesse momento. Mas o cenário de dezembro para janeiro, na parte de preço, mudou pouco. esse mudou, mudou para melhor. Né? Tivemos aí bons balanços lá fora, que no Brasil tudo indica caminho para isso também, e o preço caiu. Né? Então, assim, friamente está melhor comprar agora do que comprar em dezembro e novembro, né? que o mercado já tinha andado. Mas é difícil sair desse turbilhão de negativos ali que a gente escuta e comprar a bolsa. Mas eu acho que os debates estão melhores, as reuniões aqui no banco estão melhores, porque eu digo, os assuntos são de crescimento, de expansão. Teve o seu conference ali, né, nos últimos dois dias a gente percebeu a turma mais animada né, com o mercado, com, com o desenvolvimento, com... tem todos sempre os poréns e poréns do Brasil que a gente conhece, mas eu acho que a pauta está melhor, mano. Eu acho que. Aproveitar talvez essa oportunidade que o mercado está dando de comprar a bolsa barata, mais barata ainda de novo, né? É, foi até um tópico do seu conference. é né? só disso, né? Que eu Teve uma pergunta lá, a Bolsa está barata, né? E eu, eu, eu tinha até reservado aqui, Gerson, uma pergunta exatamente nesse sentido. Quando começa a sair essas notícias corporativas, né? Difusão, balanços, alguns melhores do que o esperado, você é ali na mesa de operações, até, até revelando um pouco o bastidor, <laughs> como que é ali no dia a dia? Então, a gente, óbvio, né você fica quase que com a conexão umbilical ali com a turma do, do Bruno Lima ali, né, conversando sobre o que deve vir, né, quais são as tendências, né, o que que tem expectativa. Acho que muitas empresas soltam prévias. Na parte de commodities, você consegue ter uma visão. Hoje, por exemplo, tem relatório da Petrobras de produção no final do dia, já saiu da Vale. Então, você vai criando né, as expectativas. Óbvio que o mercado, né, às vezes, exagera para os lados, ou né, um no pessimismo, ou um no otimismo, mas você já consegue ter uma ideia é, e a gente tem essa muitos clientes que se posicionam para isso, né? sabe que tem um risco. Né? Por exemplo, o Brasil teve uma performance ruim, mas poderia ser o contrário, né? dado que a estruturação poderia é, trazer uma surpresa. Então a gente sabe que tem clientes que operam nesses dois lados, mas de novo, é um tipo de investimento mais arriscado. Né? Você está operando balanço, operando indicador. Você está tomando mais risco. Tem mais retorno? Tem, mas tem mais risco também. Né? Então, é, é um tipo específico de operação que a gente chama de é operar eventos, né? onde você eventualmente espera uma divulgação de um PCA, espera a divulgação de um balanço, espera uma votação de alguma coisa em Brasília e aposta né? e acredita num cenário. E aí, se posiciona para aquilo. Se acontecer muito bom, se não acontecer muito ruim. Esse é o tipo de investimento tático que a gente fala. Mas tem a parte estratégica, que a gente usa mais, e até talvez traz mais retorno no longo prazo, consistente: é ser frio, olhar os números, tentar sair né, da, da, da piscina ali de, de, de notícias, de grupos de WhatsApp, de Twitter, de, de, de volatilidade, que às vezes vão tudo para o lado tudo, os rumores. Os rumores. E para preencher, né? Lá os relatórios, pô. Se a turma lá tá dizendo que é para comprar ativo A, B e C, é porque tá lá olhando esse ativo há meses, há anos, olhando os números, conversando com o presidente da companhia e não tá de olho se hoje, né, o presidente americano falou alguma coisa. Se hoje o presidente brasileiro deu uma entrevista e a bolsa caiu, tá olhando coisas mais de fundamentos que a gente chama. Então a gente tem esses dois tipos de clientes, vamos dizer assim, lá na mesa é que é o, Um é o tático, que é o cara que gosta de operar esse dia-a-dia, dia, essas notícias, etc., e toma esse risco, entende, e está quase que o dia inteiro com a gente em frente à tela também, compra mais, estopa, aumenta, dobra, encerra, e tem a turma do estratégico, né, que é a turma que compra mais bolsa, aloca, subiu, realiza o setor, compra mais outro, reinveste dividendos. Então, não tem certo e errado, é para perfil de cada cliente. Tem o high frequency, que a gente fala que é esse cara que está todo dia ali vendo as coisas com a gente, e tem o cara do allocation, que é a turma que... Aumento de uma posição de acordo com o otimismo ou pessimismo. De novo, não tem certo melhor, não tem retorno melhor ou pior em cada classe, não tem track record que prove A ou B. É muito mais o, o, a estratégia de que se adequa é melhor a cada cliente. Né? Eu acho que esse, que esse caso de Arias e Grupo Soma acaba se encaixando muito nessa, nessa questão mais estratégica, né? Da gente tentar Isso. capturar valor dessa fusão no médio e longo prazo. Porque o que a gente viu, inclusive, até agora está é, muito mais voltado para o qualitativo do que quantitativo, para que a gente consiga, de fato, fazer conta de forma mais pragmática. A gente viu, verdade, notícias falando de potenciais sinergias entre as companhias na casa de 4,5 bilhões de reais. Isso envolve várias vertentes de, de ganhos de eficiência e sinergia, que potencialmente a gente pode, inclusive, nem ver 100% dessas sinergias serem, serem de fato capturadas mas é, dado dado a precificação que a gente tem visto hoje, dado o modelo de, de, da nova companhia aqui, né, que vai ficar 54% com o Areso e 46% com o Grupo Soma, a gente vê é, um potencial de, de valorização para pra, as ações hoje na casa de vai 30%. Isso a gente considerar 100% das sinergias. Esse, essa questão mais estratégica de se, de se posicionar e tentar capturar valor, a gente pode tentar fazer ali até uma sensibilidade. Se a gente capturar 80% da sinergia, potencialmente pode subir 20% das ações. Se a gente tirar um pouco mais da sinergia, subir 10, 15% das ações. E isso que é, que é interessante a gente tentar ficar com, com... Tentar fazer conta na prancheta, né? A gente tenta fazer essa, essa sensibilidade para ver até onde a gente pode ir ou não para ser o, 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 muito otimista ou não com relação, com relação a tudo isso. E, e, e de fato assim é, alguns exemplos mais simples assim né, onde a gente enxerga mais sinergias que, que acaba sendo mais mais prático no dia a dia da, da, das pessoas né as marcas do, do, do grupo soma por exemplo são um pouco especializadas em, em bolsas e calçados e acessórios e, e Arezo é muito muito boa nisso a gente pode ver uma transferência dessa expertise para um lado e por outro lado, por exemplo, as fábricas da Eering, por exemplo, são fábricas muito desenvolvidas e muito eficientes. E a Arezo pode conseguir também incorporar essa eficiência para o lado dela em determinados produtos mas, tá que acabam sendo mais equivalentes. Falar, né? Esse tipo de sinergia que a gente vem, vem tentando fazer conta, e, e assim a gente enxerga sim valor para essa fusão, para pro, os acionistas de, de ambas as companhias. Mas é, é o fato de comprar agora que a gente acha que tá barato. E tentar esperar, ver quais sinergias vão ser, vão ser capturadas com o passar do tempo. Essa fusão, é, eu vi lá o comunicado que vai ter uma nova empresa, né? Vai uhum. deixar de ter ações da Arezzo e da Soma? Já dá para saber como que vai ser isso? Porque as duas são listadas, né? Sim. Tem a Soma 3 e tem a RZZ3. Tem os dois stickers ali. Uhum. Acho que ainda a gente não consegue ter, ter essa, essa resposta de forma preto no branco assim, mas potencialmente vai ficar só uma ação, inclusive com a Arezzo incorporando as ações do Grupo Soma, a gente pode ver no final do dia só ações da, da Arezzo e acionistas do Grupo Soma ganhando essas ações da, da, da Arezzo quando a, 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 a troca de, de, de papéis de fato for acontecer, mas a gente ainda deve, deve ver com mais detalhes como que essa troca de ações, vamos dizer assim, deve acontecer. Entendi, ou até uma nova empresa, né? A gente já Exatamente. viu alguns casos ali que, que fundiu, depois era um novo ticker, um novo nome, ah, não, né? O, o, código, o código eventualmente até pode mudar. Trocar o hum. nome, né? É, assim, mas você muda o nome do código, mas dado que. Assim, aparentemente, dado que a Ares incorporando soma, é, naturalmente, parece, né? Idealmente que você desde teria deslistagem de soma? Todo quem entender tentou de soma recebe a ação de arezo e eventualmente depois você pode mudar o código da ação. Sim, você passou. Hoje é a residência, amanhã vira entendi. Algo parecido é, é. né? com o que aconteceu quando a, a soma comprou a ering, né? As ações da ering deixaram de, de existir. De as ações da soma potencialmente pode acontecer alguma coisa equivalente com, com essa fusão. Agora, legal. Bom, queria então entender agora outro setor aí, a natura. Né? Até eu estava puxando ali o histórico, né? a gente viu a notícia de que ela estuda separar né, a Natura Latam da Avon. Mas aí minha pergunta, eu queria entender o seguinte, a Natura de uns anos para cá, né, ela anunciou lá em 2012 a compra da Aesop, não sei nem se fala desse jeito. E, Aesop. Aesop. Uhum. Depois a The Body Shop, uhum. em 2017. Em 2023, vendeu a Aesop vendeu a The Body Shop e agora anunciou essa separação da Natura Avon da Natura Latam e a Avon ah, eles desistiram da expansão global o que, que aconteceu então é, assim a, a proposta que a gente tem hoje até um passo atrás rapidamente a gente ainda não tem nenhum número do que, do que deve acontecer e da forma que vai, deve acontecer a proposta é que a, a Avon Internacional se separe da Natura Latam e essa La Natura Latam ainda deve continuar com a Avon Latam dentro desse uhum. Natura em né? Então, essa Avon Internacional, inclusive, potencialmente receberia, vamos dizer assim, royalties da Avon Latam, dado essa separação e, a, e o fato da Avon Latam ficar dentro da Natura. Mas a história da, da Natura é, é uma história de, de tentativa bastante, vamos dizer assim, com bastante força de expansão global ela comprou lá em 2012 a Aesop por 100, 200 milhões de dólares e, inclusive, acabou vendendo depois por 2,5 bi de dólar em 2023. Então, foi, de fato, uma, uma compra bastante... de muito sucesso. Sim. Mas, sim, lá em 2012 ela fez essa compra da Aesop. Da 2016, 2017, ela comprou a The Body Shop por 1 bi de libras. Se não me engano, ela comprou, inclusive, da, da L'Oreal. E, e, e essa compra foi, foi no, numa tentativa de... de Continuar um turnaround que a gente já via observando a, a The Body Shop é, passar ali na, na, no Reino Unido e depois comprou a Avon também por 2 bilhões de reais. Então a, a Natura acabou se alavancando muito nesse processo, um processo ali de 8, de 10 anos, chegando no final de 2019 com uma alavancagem de 2,5 dívida líquida e a pandemia atrapalhou muito esse processo porque ela precisou continuar investindo no processo de, de implementação de, de estratégia operacional ganho de eficiência de estoque etc e com vendas muito muito baixas no mundo inteiro e a gente viu essa alavancagem subir para o final de 2023 22 para casa de cinco vezes dívida líquida e então esse foi o, o grande problema da Avon, ela acabou consumindo muito caixa nos processos principalmente com relação à Avon internacional e, e essa separação deve no limite gerar valor para a companhia minimamente para ela focar na onde está dando certo que é nessa, nessa operação Latam da Avon, pelo menos dando mais certo do que a Avon Internacional. Para vocês terem uma ideia, o EBITDA de, de Natura Latam é na casa de 2,5 bilhões de reais. E, e a Avon Internacional fica perto de 400 milhões, 450 milhões. Então, é, a gente vê, vê com valor essa, esses passos recentes da companhia. A venda da Iso por exemplo, desalavancou praticamente toda a companhia de cinco vezes dívida líquida. Para zero praticamente, ou até caixa líquida, a depender do, do dólar que a gente faz a conta ali. E, e daqui para frente, esse processo turnaround deve ficar mais focado no ganho de eficiência que ela vem implementando no, aqui na, principalmente Latam. A gente tem visto que o que a companhia chamou de, de onda 2, onda 1 um e onda 2, na verdade, que é basicamente um ganho de eficiência em termos de, de estrutura de, de, de revendedoras, estrutura também de marcas, a gente não. A companhia não quer ver mais uma revendedora só de Avon ou só de Natura, ela quer ter esse ganho de eficiência, inclusive para melhorar a sua, a sua linha de estoque. E isso tem acontecido no Peru, tem acontecido na Colômbia, o mercado tem prestado muita atenção como que isso vai acontecer no Brasil, e esse é o passo que o mercado vai ficar muito de olho e agora no limite separado Avon Internacional de Avon Latam, isso deve ficar mais claro e até mais rápido do que previamente antecipado e, e esperado, e o que deve gerar valor para a Natura no, no médio prazo. Assim. Curto prazo ainda desafiador, ainda, principalmente falando de Brasil, é um ambiente de, apesar de Selic em queda, mas ainda assim Selic alta, o pressão sobre a renda disponível das famílias, ainda mais quando a gente pensa é, em... em exclusivamente em Avon é um, é um cosmético de mais de uma população de mais média baixa renda então tem todo um desafio tanto micro quanto macro mas essa separação deve gerar valor para a companhia no, no, no médio e longo prazo legal bom queria voltar um pouco né para a temporada de balanços o Bruno falou ali no começo depois do carnaval: acelera. O, é, nesta quinta-feira, como o Gerson falou, tem dados operacionais da Petrobras. Qual que é a expectativa aí? Dá para destacar um balanço aí muito esperado? Um setor que deve ter uma performance positiva? Você já falou num outro episódio que a Vale deve ser a melhor dos setores de commodities, é. né? É, dentro do setor de commodities deve ser a Vale com, com a melhor performance. Você tem. É que assim. Todo mundo meio que... O mercado já espera. É fácil fazer conta também. Então... É, a gente estava até debatendo. A Gerdau, todo mundo imagina um resultado um pouco mais fraco. Mas é aquela coisa assim. Como você já precifica ou imagina, ou já tem a expectativa do resultado pior, qualquer coisa marginalmente melhor pode acabar gerando um movimento de preço mais positivo. Então, às vezes tem que operar... A psicologia de você estar tá olhando para o balanço é, não é ipsis literis ou balanço, né? É muito importante também Mediante a expectativa que o mercado tinha. Se todo mundo já espera que seja ruim, se vier alguma coisa um pouco melhor, deveria, deveria ir para preço. Sim. Né? O discurso do management na, na, na teleconferência foi melhor ainda, isso deveria ir para preço. Então, isso é só um, um adendo aqui da, da história. Mas, pensando assim nos setores, já, já sempre provoca esse ponto, né? Esse banco agora já. É, meio que já foi, né? praticamente todo mundo já, já divulgou, Tem Banco do Brasil para sair, até então o Itaú tem, é, é o destaque. em essa vale em petróleo e gás. Chegando aí na a Petro, cara, a Petro, a Petro, as que grande expectativa é o dividendo extraordinário. A gente espera, é, vai ser ali no início de março. Então, a gente espera um bom resultado 3, de são caixa. Amigos. É bem ali na primeira semana, bem no início. Que o vai mercado... ser o um anúncio o balanço. Ah, ah, um o, o mercado espera que o anúncio do dividendo extraordinário aconteça junto com os resultados, junto ao balanço. Né? Então, uh, esse aí é um ponto de, né, sem dúvida alguma, que na nossa opinião até faz com que o papel se mantenha né, forte até lá, pelo menos. Né? O mercado sempre querendo ver esse número, né? entender e principalmente não só o número, mas o que que pegar um pouco de percepção do que que vai ser para frente, né? Qual se isso vai ser, pode ser alguma coisa eventualmente entre aspas aqui mais recorrente, será que deixa de ser extraordinário, né? Como é que vai ser a política e a cabeça? É o do capital, né? exatamente isso. Uh, quando você pensa em o Chile, que, que tem cabeça para aí como é que tá? Utility, assim, para ser muito pragmático, distribuição de energia deve ser o destaque, dado o, o calor intenso que a gente passou no, no, no segundo semestre do ano passado. E por isso a gente tem visto já prévias operacionais mostrando ganhos de volume na comparacional na casa de 10%, 12%. Ah. Até ah. destaque para algumas concessões e alguns nomes. A gente tem visto o, o mercado, inclusive, falar bastante de Equatorial, como sendo o grande destaque da temporada em termos Copel de. O papel também. Copel na Energiza também veio bem. Energiza, e... hoje saiu Neoenergia né, Energia também, com resultado, pô, veio bom a parte do volume. Sim. Exatamente. E o Tiritis é entre assinamento também? Sabesp, para essas coisas? Entre também. É, é, é verdade que, é, assim, a gente também vê um ganho de volume expressivo, com o pessoal tomando mais banho no, com, com esse calor, mas o, o destaque com relação a esse ponto do, do calor extremo no segundo semestre do ano passado fica mais com, com a distribuição é, de energia. Esse, esse, esse é um ponto importante, assim... Eletrobras falando, conversando muito também sobre o você viu para energia subindo bem na ponta. Né? Então, mesmo Sim. da Eletrobras, até no nosso evento, o pessoal passou esse, esse recado de que esse preço de energia, eles de fato vieram para ficar, apesar de né, é, trading, né, ou a formação de preço talvez não tenha sido com grande volume, quando você pensa em mercado secundário ali. Mas o patamar, ele parece que realmente é seria um entre aspas ali, um novo normal, que é bom para a tese mercados O mercado carregava um, bastante ceticismo em relação à preço de energia também, olhando para frente. Então, a dinâmica de utiliza, ela está bem boa, que aliás é um setor que com, tem ali algumas histórias, o Molo pode falar melhor, mas que ainda consegue encontrar taxa interna de retorno bem interessante, pô, e é um setor que tem sempre à exposição também à queda de juros, né? Exatamente, exatamente. E, Bruno, você setor tá de construção civil ali tem aval grande, né? O que, que, que vocês estão olhando pô, ali? É bom que você tá você trouxe o cara certo. Boa. Aqui, ó. <laughs> até tá saiu <saindo>, um <laughs> no Brasil de acho que é ontem, um IPO, né? Que tá na fila aí para sair de... É a é gente hora. chamou o Molo para vale... varejo, mas... É, varejo já vai matou aí. tudo. Né? Gente, pô, vai, vai matando no peito. O último IPO de, de Real Estate, eu acho que aconteceu em 2019, eu acho, 2019. Acho que foi 2019, com, com Mitre e Lavia, acho que foram os, os mais relevantes, mais recentes. Mas, assim, o Real Estate tem, tem apresentado uma volta maior do que a gente gostaria nesse começo de ano, principalmente por números prévios de 2024, tanto de tenda quanto a MRV, abaixo do que. Na prévia do quarto trimestre né? o... E um certo guidance para 2024 é também. É. É, principalmente com relação à a, a margem bruta. E, e aí o mercado bateu muito na tenda, a MRV acabou acompanhando também, até com certa incerteza da operação que a MRV tem nos Estados Unidos. Mas, mas ainda assim a gente vê o um mercado reaquecendo e ganhando ganhando benesses no programa do, do Minha Casa e Minha Vida. Inclusive, o, o Hatch 1 está praticamente para pra ser, pra ser aprovado. Esse é, é um imposto que as empresas de, de, que operam no, no Minha Casa e Minha Vida pagam sobre a receita, hoje é 4% e esse imposto potencialmente pode cair para 1%. É um regime especial de tributação. Exatamente, que que beneficia principalmente tendo a MRV e Direcional, mas a, a, todas as empresas acabam sendo impactadas no movimento de mercado buscando mais nomes principalmente ligados à baixa renda. E a gente tem gostado bem mais de empresas ligadas à baixa renda do que média e alta renda já há alguns meses, principalmente pelo fato de do comprador de, de apartamentos, casas da média e baixa renda ser bem mais exposto a, a, a uma Selic alta, a um, a um empréstimo hipotecário alto, e no Minha Casa Minha Vida é, é outro tipo de, de empréstimo e por isso a gente tem uma cabeça parecida para 2024 a gente gosta dessas empresas dado a alavancagem que se beneficia de uma tendência de queda da, da selic dado o fato também de que essa tendência beneficia o comprador final com uma acessibilidade melhorando na ponta e pessoas voltando a se interessar melhor por um investimento de tão longo prazo assim que é o imóvel e a gente tem uma, uma cabeça bem positiva para o setor esse ano boa legal Bom, e Gerson, para encerrar o nosso episódio, a gente falou bastante da temporada, do cenário corporativo, Sim. mas tem alguma coisa ali que vocês estão esperando depois do carnaval, né? Porque eu acho que agora é só semana que vem. É, eu acho que apesar da gente de novo estar, tá, como eu comentei, numa conversa um pouco melhor na parte macro, etc., acho que janeiro deixou uma luz amarela para a gente. Né? E eu acho que a gente hoje ainda é muito dependente do fluxo estrangeiro. Acho que historicamente sempre foi, mas tem ficado mais recentemente. Muito por esse CDI ainda mais elevado, né? as pessoas físicas, os fundos de ações ainda tomaram muito resgate, então não estão tão participativos. Então, para a gente realmente pensar né, numa próxima pernada do Ibovespa, a gente realmente vai precisar desse visto estrangeiro e para mercado de capitais é pior, então, mais ainda. Então a gente vai ter que realmente ficar de olho, provavelmente, acho que. Na reunião de março do FED, eu acho que é o grande destaque, Eu acho que o mercado já esvaziou grande parte da probabilidade de corte, tudo bem, mas talvez entender um pouco da cabeça o que tem de dado é, até lá, né, sobre as reuniões de maio, por exemplo. Então, que aí realmente. Pode ser que esse investidor estrangeiro comece a olhar mais risco, dado que o capital dele tá, começou a cair a remuneração do seu capital lá fora. teve uma alocação gigantesca em money market lá fora. Então, se assim, tem muito dinheiro, né, entre aspas, com liquidez para ser aplicado no mercado internacional. Mas, na média, se vem é emergentes ou não, acho que talvez dependa um pouco do nosso TV de casa aqui, mas também depende bastante da apetite dele lá fora. Né? Então, ficar de olho, tem o um freado grande na China começando hoje, né? Então a semana inteira é sem, sem nada por lá. Então, acho que realmente é um, um freeze, vamos dizer assim. É, acho que é mais julho final de fevereiro, começo de março, que é temporada de balanço e dados dos Estados Unidos. Mas reforço, talvez nesse né, momento de mercado mais morno, menos liquidez e tal, é hora de começar a montar as alocações, né, olhar né, as posições e estar tá preparado para quando novembro vier. Né, e não esperar né, ele passar na, na nossa frente. Né, mano? Legal. Muito obrigada, Gerson. Obrigado. Obrigada, Obrigado, Obrigado pelo... valeu. Obrigada, amor. Obrigado, gente. Bom, é isso. Mais um Radar da Semana no ar. Lembrem ali de seguir os canais do BTG Pactual e do Radar da Semana no Spotify. E lembrando, como a gente já falou, semana que vem carnaval. Então o radar volta só na outra semana. Até a próxima!